Está no ar a Zona Multicor, mais uma vez recheado de diversidade e informação. Hoje, o programa vai falar sobre a fase da vida onde o processo de descoberta do mundo e de si mesmo é muito marcante, a infância. O processo de desenvolvimento humano e a construção de subjetividade, ela envolve vários fatores, como a cognição. Nessa cognição a gente tem a afetividade, os sentidos, a percepção, a libido. Envolve o conhecimento do corpo, então os movimentos que a gente vai desenvolvendo, por exemplo, como o desenvolvimento da escrita fina. Então, aí também tá a ereção, o prazer em cada região do corpo, é um descobrimento. Outro fator, a linguagem, então os conceitos, os significados do que é compartilhado, as práticas que são realizadas. E aí, um quarto fator tem a socialização. Então, as redes de contato e de convívio que a gente tá, a família, a escola, a vizinhança, a tecnologia é um meio que não pode mais ser ignorado nessa contemporaneidade. Então, pensando assim, essa sexualidade ela se apresenta desde os primeiros meses. Por exemplo, é comum ver a ereção em bebês, num simples trocar de fralda, na manipulação dos seus órgãos. A criança brinca, com suas partes, então ela apalpa, ela usa objetos também nessa busca de sensação de prazer também. Hoje em dia, por exemplo, a gente consegue ver muito desses vídeos em que essas crianças são flagradas, né, através do WhatsApp, é compartilhado no YouTube, você vê esses vídeos, então eles promovem graça, riso. Só que quando os pais ou os cuidadores, eles se deparam com essa cena, diretamente, e eles vêm de uma socialização de muito tabu, eles não sabem lidar, gera medo, gera receio. E aí a gente pergunta, mas por que tirar esse direito, dessas crianças e só ser permitido esse tipo de conhecimento e de descoberta para os adultos? E para começar, eu queria logo perguntar para vocês. Vocês se sentiam crianças estranhas na infância? Como era para vocês? Eu posso começar falando assim. Assim, acho que desde pequeno, assim, eu me via um pouco diferente das outras, dos outros meninos, né? Assim, porque quando a gente é criança, né, sempre colocam a gente, né? Os grupinhos, né, de brincadeiras ou grupinhos da vida, né? Geralmente tem um grupinho de meninos e grupinho de meninas. E sempre eu ficava no grupinho das meninas. Não era uma coisa tipo, sei lá, Davi não vai ficar aqui no grupo dos meninos. Era uma coisa meio que natural. Não natural no sentido de que, tipo, eu não quero ficar com os meninos. Mas eu sentia muito mais, achava muito mais interessante ficar perto das meninas, assim. Eu me sentia muito mais contemplado com o que elas brincavam, com as conversas, enfim, no âmbito geral, assim. E é muito louco porque são esses papéis que são dados pra gente, né? Eu acho que eu sempre fui uma criança, eu sempre queria ser o homem da brincadeira. Quando a gente ia brincar de família, casinha, eu queria ser o homem e eu queria me vestir com roupas masculinas. Eu pegava as roupas do meu irmão e eu queria que meu nome fosse chamasse Max. Então eu dizia pra todo mundo me chamar de Max, assim, porque eu não conseguia entender ou não queria ser a mulher que me passavam que eu tinha que ser. Que era mulher submissa, mulher delicada, mulher que não brincava de certas coisas. Então eu acho que, tipo, pra justamente fugir dessa mulher, eu me masculinizei. E só depois, com o feminismo, que eu percebi que na verdade eu podia ser a mulher que eu quisesse ser. Que eu não precisava seguir um padrão, sabe? Eu me sentia bastante diferente das outras crianças, assim, no sentido de do que eu gostava de fazer, enfim, eu me sentia meio alienígena, assim, no ensino, principalmente no ensino fundamental, assim, no ensino médio, meio que eu já achei pessoas mais parecidas comigo, mas naquela época eu tava muito num rolê ainda de achava que era um viadinho, e aí eu não, nem isso eu aceitava ainda. Que depois minha identidade acabou se abrindo para outras coisas. Mas nem isso eu aceitava ainda, então era um rolê muito pesado, assim, de ver que as outras crianças se relacionavam de outras formas, inclusive, afetivamente, né? E eu nunca tava nesses espaços, assim, porque eu sempre tava ou muito ocupada comigo mesma nesses questionamentos, ou simplesmente preterida, excluída, assim. Porque as outras pessoas parece que catam antes de você, né? Que você é uma pessoa dissidente, assim, aí, enfim. Eu me sentia um alienígena.
E vocês se sentiam excluídos por conta dessa afirmação, né? Ah, eu posso ser quem eu quiser, eu vou fazer o que eu quiser. Mas vocês se sentiam excluídos nesse sentido? Quando eu era criança, assim, eu sempre fui menina de apartamento, que não podia sair e não podia voltar muito tarde. E eu acho que isso tinha a ver com o fato de eu ser mulher e de eu não poder estar em alguns espaços. E eu não fazia muita amizade com os meninos, na verdade, assim. Mesmo sendo uma pessoa lésbica hoje e sabendo que eu sempre fui, eu nunca fui do time dos meninos. Eu não era a menina masculinizada, então isso me colocava no lugar de ser uma criança muito super protegida. Então isso acabava me afastando da socialização. Eu acho que eu tive uma socialização um pouco tardia, assim. Eu acho que no meu caso também. Eu vivia muito em casa, sou do interior. E eu vivia muito em casa, não saía muito para brincar na rua, mas assim, eu transitava muito nessa questão de brincar com as meninas e brincar com os meninos. Eu saía para jogar videogame na casa dos meus amigos, mas na escola eu preferia estar com as meninas e fazer as brincadeiras que as meninas gostavam, mas eu nunca senti que eu era hostilizado por conta disso, talvez porque eu me sentia tão pertencente àquele grupo que eu ignorava se houvesse algum tipo de preconceito, que eu acho que não foi tão forte como foi quando eu entrei no grupo de teatro, já tipo, eu acho que eu tinha 14 anos já, aí eu senti mais forte essa questão do preconceito, porque eu estava no grupo de teatro e porque no grupo de teatro só tinha viado. E essa conversa, ela rolava muito nos corredores da escola. Chegava lá em casa, essa conversa, e os meus pais ficavam meio chateados assim, mas nunca houve um embate sobre isso. Eu me identifico muito com o que Mari falou sobre a socialização dela. Eu fui uma criança que cresceu muito super protegida, o primogênito. A minha mãe me teve quando ela era muito nova ainda, tipo adolescente. Então, tipo, acho que isso meio que reflete. Tipo, o primeiro filho, muito nova ainda, sem muita experiência, super proteção dos avós, da criança, etc. E eu, as crianças com que eu tive contato para brincar eram mais os meus primos, que moravam próximo, etc. E na escola eu me sentia muito mais confortável de estar junto das meninas. E isso gerava um desconforto, eu acredito, por conta dos outros grupos, né, dos meninos. Que aí já tinham essa questão de pegar no pé das meninas, de ficar falando, ai, fulaninha se veste de tal forma ou age de tal forma. E comigo, consequentemente, por estar me inserindo dentro daquele contexto, de estar com as meninas. O que eu acredito vendo hoje que é aquela questão de você ver um homem e você vê ele se apropriando de coisas do universo feminino, sendo afeminado, etc. É uma coisa de você julgar e reprimir, de você botar, apontar o dedo na cara, falar que é errado, dizer que você não pode. Quando eu era criança, tinha uma dinâmica muito engraçada entre os meus colegas / amigos, que não acontecia exatamente uma exclusão, mas eu sentia um tratamento diferente. Por exemplo, eu não era barrado das brincadeiras porque eu era diferente de alguma forma, mas eu sinto que isso acontecia porque eu compensava de outras. Tipo, ah, André é um cara legal, André vai ajudar a gente com a tarefa de casa, bota André pra dentro. Mas se eu não tivesse oferecendo alguma coisa, eu acho que não poderia ter sido inserido nesse processo de forma orgânica. Vocês lembram que sentiam atração por outras pessoas quando eram na infância, né? Porque existe esse tabu, né? De que criança não sente atração. Eu fui ver um filme e era o filme 3D, era o primeiro filme 3D que eu ia ver. E tinha uma menina que ela era dentro de um videogame, assim. E eu tinha uns 6 pra 7 anos, pô. E eu botei meus óculos 3D, daquele de papelão. E eu vi essa menina quando ela apareceu na tela. Meu coração fazia tipo... E ela tava em 3D ainda, tipo... Ela tava na sua frente. E eu lembro que eu senti algo muito forte por ela e algo que eu sabia que era errado, porque eu sabia que era do senso de paixão, assim, do senso de amor, de afeto, de sexualidade mesmo. Então eu lembro que eu cheguei em casa e eu chorei muito, muito, muito. Porque todas as referências que eu tinha da novela, de tudo que eu via, de tudo que eu lia na escola, minha família, eram referências heterossexuais. Então, pra mim, só existia amor e afetividade daquela forma. Então, como é que eu senti afetividade por uma outra menina, assim? Eu lembro que eu chorei muito, muito, eu achava que era um peso, que era um fardo, que era algo pra me testar, sabia? Eu nem era, tipo, religiosa, eu pensei que Deus tinha posto isso pra me testar, pô. Eu sentia desejo por pessoas quando era criança.
Mas eu acredito que não era um desejo... Era um desejo de descoberta, acho, do corpo, né? Como eu sou pansexual e aí eu interagia com meninos e com meninas, eu sentia atração. Eu lembro que eu tinha um amiguinho, assim, na escola, bem bonito, inclusive, até hoje ele é lindo, e que eu tinha muita atração por ele. Até porque na escola, que eu estudei, era um lado de menino, um lado de menino, então eu só podia ficar com os meninos, é. E antes disso, eu lembro que eu fazia recreação, né, numa instituição, e eu tinha duas namoradinhas, assim, na escola. Né? Eram duas meninas que eu era apaixonadérrimo, assim. Sentia, né, pelo meu pai, inclusive. É, eu acho que são questões que, enfim, é do ser humano, assim, é descoberta do próprio corpo, né. Tinha dois vizinhos também, que às vezes a gente brincava, e aí tem umas brincadeirinhas meio sacanas, né, mas acho que isso é normal, todo mundo faz isso. Eu nunca fui, como eu falei, do grupo dos meninos. Eu sempre gostei muito de estar com meninas. Eu sempre gostei de ter amigas. E, enfim, tinha algumas amiguinhas porque eu tinha um carinho muito grande. Porque eu queria que fossem minhas amigas, muito, muito minhas amigas. E dentro desse meu afeto, que eu não sabia nomear, muitas vezes eu me sentia incomodada com algumas coisas, e que só hoje eu venho perceber que aquilo que eu tava sentindo era ciúmes. E que e você não sabe, mas se você gostasse de algum menininho, se eu gostasse de algum menino, provavelmente seria muito mais fácil eu chegar pra minha mãe ou pra alguém e dialogar sobre isso, e explicar. E perguntar o que é que tava acontecendo, que sentimento era aquilo. Mas só o fato de não ser um menino já fazia eu pensar que aquilo tinha que ser um segredo. Quando você é criança, né? Aí, por exemplo, tu tava com uma amiguinha, com um amiguinho. Aí a mãe ou o pai, ou enfim, alguém da família chega, tipo, não sei o quê. Só que a pessoa, tipo, não, né? E se criava toda uma expectativa sobre aquilo. Acho que mais quando você tá entrando na adolescência, você tinha um amiguinho, e aí sua mãe te via com esse amiguinho uma vez, assim, ai, quando fulaninho vai voltar, ai, não sei o quê. Mas você podia ter aquela amiga que ia toda semana, tava pelo menos 2 dias na sua casa, mas era só sua amiga. Era só sua amiga. Eu lembro que quando eu falei pra minha mãe que eu era lésbica, que eu ficava com mulheres, ela lembrou de uma história de quando eu tinha 8 anos. Ela falou assim, eu sempre soube que aquela menininha e não sei o quê. Gente, a gente era criança, eu não conseguia localizar aquilo dentro da minha experiência, sabe? E aí, como você já aponta, procura sinais daquilo, quando esses sinais não são claros nem pra própria criança. Mas se você encontra esses sinais, você não quer dialogar sobre eles. Liberte, enquanto um pai, você quer que eles sejam suprimidos. Escondidos. Até que isso seja inevitável, até que esse diálogo se torne inevitável. Choma. A gente agora vai para um rápido intervalo. E não se esqueçam de mandar pra gente aquele vrá, se vocês quiserem participar do nosso programa, tá? É um minutinho para o nosso e-mail, zonamuticol@gmail.com, ou na nossa página no Facebook, tá? E fiquem agora com o vrá de hoje. Names Queen Golden é um garoto de 9 anos que se transforma numa jovem drag queen chamada Lactisha. Ele afirma que Lactisha o acompanha desde o seu nascimento e que a descobriu a partir dos 2 anos de idade. E esse é Desmond Nápoles, que tem 11 anos e já é considerado uma das drag queens mais famosas do planeta. O garoto afirma que encontrou na performance uma maneira de expressar a si próprio e encontrar o seu caminho.